memorizando a Bíblia e entendendo mais cada versículo. Está aqui. Não importa a adversidade que você está enfrentando, ou o problema que é muito grande na tua vida, mas não saia da posição que o Senhor te colocou. Se o Senhor mandou você falar, abre a porta e fala. Se o Senhor mandou você fazer, vai faça. Davi não saindo daquilo que o seu pai disseram para ele, diz: olha, vai lá. Ele foi. O teu pai nessa noite está dizendo para você: confia, não confia. O teu pai está falando para você: não temas, não temas. O teu pai está falando para você: eu vou te entregar, então receba. Receba a tua vida, meu amor, receba. Se ele falou que ele vai entregar, então receba. Sai da mãe, receba aí, receba aí, receba aí, receba, ele te entrega agora. Senhor, sobre a tua vida.